Erro E11, no imposto de renda. Fala galera, beleza? Leonardo Paiva de volta com mais um vídeo. No vídeo de hoje eu falo do erro E11 na transmissão do seu imposto de renda para pessoa física. Antes disso, te convido a se inscrever no canal. Aqui eu faço tutoriais diversos, sempre para facilitar você. Então galera, já começaram os erros, tá? Para algumas pessoas na transmissão do seu imposto de renda. Então esse erro E11 tem a ver com a atualização do programa do Imposto de Renda. Atualmente estamos na versão 1.1, então se você está com uma versão anterior, muito provavelmente vai acontecer esse erro. Léo, como é que eu faço para resolver esse erro? Para você resolver esse erro, você precisa atualizar o seu programa do Imposto de Renda. Então você vai vir aqui em Ferramentas e vai clicar em Atualizações. No meu caso está atualizada, tá? Mas no seu caso, se tiver dando erro, tá? Você vai tentar atualizar pelo programa. Se não conseguir pelo programa, você vai precisar baixar novamente o programa do Imposto de Renda no site, tá? gov.br. Então no Google, você vai digitar Imposto de Renda, Pessoa Física e o ano atual, tá? 2022. E vai clicar no primeiro link que aparecer. Então você vai baixar o programa novamente, tá bom? Vai clicar em Baixar Programa. Está acabando de fazer um download, tá bem rapidinho. E quando acabar de fazer o download, eu vou fechar o meu programa do Imposto de Renda, tá? Para não ter nenhum conflito. Vou clicar em Sim para sair do programa. E vou abrir o programa aqui que acabou de baixar. Vou clicar em Continuar. Então vou clicar aqui em Avançar para reinstalar novamente o programa, tá? Do Imposto de Renda. E essa aqui é a parte mais importante. Para você não apagar tudo que você já fez, quando você clicar em avançar, você vai deixar como sim, tá? Para ser salvo, tá? Para ser instalado na mesma pasta anterior e para preservar os seus dados. Então, por favor, clique em sim para você não ter que refazer nada. Então, vou clicar em sim e clicar em avançar, tá bom? Então, já foi instalado o programa novamente, tá? Agora você vai fazer o teste para ver se esse erro E11 foi solucionado. Coloque aí embaixo nos comentários, tá bom? Se inscreva no canal para mais dicas e eu vou ficando por aqui. Grande abraço, fiquem com Deus, valeu!